Olá, Big queridos, começando mais um vlog por aqui. Hoje é terça-feira e eu vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. E agora eu tô no meu horário de almoço, então eu estou na Maquidice House. Ô, James, engraçado. Bora que a cascata não paga sozinha. Passei maquiagem pra tirar foto e agora eu tô indo pro Poupa Tempo fazer o RG novo. Oi, queridos, hoje é quarta-feira. Já acordei e tô aqui, ó, estudando. E eu sei que pulou do nada pro dia de hoje, mas é que eu apaguei as informações de tenho que gravar o meu dia ontem. Hoje eu vou continuar a matéria de morfofisiologia dos órgãos da audição. Pronto, agora já passou bastante tempo e eu vou fazer almoço. Eu abri pra mostrar pra vocês. Olha isso! Sério. Feito todos os corres da manhã. Gente, olha o tanto que eu andei, meu Deus do céu. Tô chegando aqui na casa da Bia pra poder almoçar. Já são 1h30 já. Tá acabando o horário de almoço já. Que hoje tem bastante coisa pra fazer. Ainda tem as coisas do trabalho. A gente vai na casa do Abud também. Depois a gente vai no GC. E bora que bora. Gente, tem umas pessoas querendo falar com vocês aqui. Oi, gente, curte, compartilha, comenta, manda os amigos e é isso, beijo, me siga também lá, também. Oi, gente, hoje é quinta-feira. Gente, o Nicolas veio me buscar aqui pra fazer vistoria no imóvel e ele esqueceu o capacete, cara. Ela que põe no lugar que não deveria pôr. Nossa, eu tava na frente dele. Gente, eu tenho um problema que é, eu não tomo café, só em momentos muito específicos que o cheiro me dá vontade de tomar, porque o cheiro é muito bom, mas eu não gosto do gosto. E eu também não tomo leite, por motivos de passar mal, mas também de não gostar. E aí eu fico sem opção de café da manhã, eu tenho opção de suco e água. Eu queria ter o paladar das pessoas que conseguem comer ovo de manhã. Pra mim, é a mesma vibe de comer bacon nos Estados Unidos. É tipo uma refeição do almoço de manhã. Quem caiu no conto da Luísa Sonza de que ela foi traída, não entende nada de marketing, não entende nada de nada da vida, galera. O Chico veio fácil, foi fácil, simples, marketing. Essa é as vantagens de trabalhar no interior. Agora eu tô aqui andando na rua
enquanto o Nicolas tá fechando a casa, porque eu fiz um orçamento de uma casa de noiva, pra noiva passar o dia, fazer o making off, se arrumar, fazer massagem, coisas assim. E coincidentemente é nessa rua que a gente veio trabalhar. Então eu tô aproveitando pra vir aqui ver como é. Eu achei, mas eu não marquei horário nem nada. Então eu só vim olhar a localização mesmo. Cheguei em casa pra almoçar e tô precisando ir no mercadinho de novo. Já almoçamos, agora estamos voltando a trabalhar. Agora são 5 e pouquinho. O povo já foi embora aqui, já terminamos. E agora eu vou me arrumar, que eu vou no cinema. Olha a transição da gata. Olha o meu look. O tráfico humano é um negócio que gera 150 bilhões de dólares por ano. Oi, gente. Hoje teve o filme. Eu quero compartilhar bem rápido sobre como foi a minha percepção de hoje. Cara, chegou uma hora do cinema em que as pessoas parece que não respiravam, de uma tensão no ar. Só o fato de contar a história como foi, isso já trouxe um peso, sabe? Sobre as falas frias das pessoas que fazem isso e sobre as vítimas mesmo. Era um cinema que comer pipoca e só assistir um filme assim monotonamente não fazia sentido. Era mesmo um despertar para muita gente. E eu não sei sobre a experiência de todo mundo que tava ali no cinema. Não é possível você sair do cinema e não refletir sobre isso a ponto de falar: ah, que filme legal, agora eu vou viver a minha vida. E o que a gente pode mesmo é orar para que pessoas se levantem, né? E consigam atuar mesmo ali, profundamente nesses campos onde essas pessoas estão. Enfim, muito obrigada por acompanhar esse vídeo e até a próxima.